salve galerinha do YouTube. Vamos continuar aqui o nosso labirinto. Sisteminha que a gente criou. Testar aqui pra gente ver como ficou. Belezinha. Então, e as paredes que a gente deixou, né? É o nosso objeto se movimentando no mapa. Joia, joia. Agora a gente vai criar condições para que as paredes apareçam ou não, né? Conforme você vai navegando aí no nosso mapa. Então vai ser bem simples. Se caso a direção for zero, que é a esquerda, se eu estou indo para a esquerda e a posição do meu mapa, vou colocar as posições aqui, ela for diferente de zero, né? Ou seja, ela é uma parede. Então a gente vai exibir essa parede. Nesse caso aqui, a posição para baixo, PY mais 1. Se ela for uma parede, eu vou exibir o L, a esquerda. Eu estou andando para a esquerda, estou olhando para baixo, é a minha esquerda. Beleza? Ah, o objeto está olhando para a esquerda, para baixo dele tem uma parede. Então a gente coloca ali na esquerda. A mesma coisa para a direita. Só troco aqui de menos para mais, né? Agora ele está olhando para cima. Então é o R. Belezinha? Joia, joia. Estou andando para a esquerda, estou olhando para cima, tem uma parede. Então é o R. Fazer mais um teste aqui com a direção em que eu estou andando. Ou seja, eu estou olhando para frente, tem uma parede. Então eu vou chamar a parede frontal. Bacana? Vamos testar. Joia, joia. Ele está olhando para a esquerda, tem uma parede. Então é uma parede frontal. Belezinha. Deixa eu pintar aqui na cor preta. E vamos comentar aqui. Você pintando as paredes próximas. Lembrando que a gente está olhando somente as paredes da frente, né? Que estão perto do personagem. Então vou colocar aqui. Se eu tiver com a direção número 1, ou seja, estou andando para cima, e a minha posição à esquerda for uma parede, então vou estar enviando o L. Aquele zero ali é da cor, depois a gente vai ver isso. Beleza? Vou olhar para cima. Beleza. O L tem uma parede. Então eu estou exibindo ela ali. Bacana. L grande porque ela está próxima, né? Fazer o contrário aqui. O lado oposto vai aparecer o R. Ok? Estou olhando para cima. Então, beleza. Deixa eu virar para cima, não acontece nada, porque não tem, né? Então tem que ir lá no fundo. Agora tem, ó. A parede da direita. Beleza? Agora, se eu estiver olhando para a mesma direção que eu estou andando, é a parede frontal. Eu estou de cara com a parede. Vamos testar para ver. Ó, só olha para cima e aparece a parede para frente e para esquerda. Eu vou lá para o cantinho, para frente e para direita. Joia, joia, né? Bem simples a lógica. Bacana. Bom, vou colar o código todo aqui. Acho que já deu para entender. Tudo isso aqui para as paredes próximas. E agora eu estou enviando o próprio vetor como cor ali, né? O que tiver no vetor a gente vai pintar de acordo. No caso, o número 1 aqui, né? É uma cor, o 0 não é nada. Então vamos testar para ver. Bacaninha. Funcionando para todas as direções aí, para cima, para baixo, para esquerda, direita. Só que eu estou mostrando somente o primeiro plano, né? Beleza, agora a gente vai fazer o segundo plano. É bem parecido. Eu vou colocar aqui como comentário. Estou colocando aqui com esse monte de ifs aqui para poder ficar fácil de entender, né? Dá para simplificar aí. Então, se caso eu estou olhando para a esquerda, né? A gente está começando sempre à esquerda. E na minha frente, em dois planos dessa vez, tiver uma parede, a gente vai desenhar ali frontal. Que é o frontal pequeno, né? Deixa
Deixa eu ver, eu tenho que ir lá para frente e voltar. Beleza, ó. Tem uma parede lá no fundo, em dois planos. O pessoal pode fazer mais planos se quiser. Fica um pouco mais complicado, né? Mas é tranquilo. Belezinha? Agora eu vou colocar olhando para cima, né? Eu tô andando para cima. Se a direção que eu tô em dois planos tiver uma parede, também exibe o F minúsculo. Aqui eu tenho que enviar a cor, né? Tem que ser o mesmo que está ali. O Y menos 2. Testar? Beleza, agora se eu olhar para cima, estou chegando, chegando, aparece a parede ali, ó, em dois planos. Se eu continuar andando, aparece a parede no primeiro plano, para frente e para a esquerda. Vou colar todo o código aqui para os Fs. Ainda falta o L e R, né? Vou colar tudo aqui e vamos testar. Belezinha? Agora a gente tem os dois planos. Passeando aqui pelo mapa. Bem simples, né? Agora a gente tem que tirar a linha, tem que dar um capricho aí. Vou colocar aqui embaixo, apagando as linhas. Mas primeiro, eu vou fazer o sisteminha das cores, para a gente poder colorir aí o nosso mapa. Vou utilizar aqui um switch. Se caso a nossa cor, né, a nossa variável C, ele vai testar ela, né? Se caso ela for 1, a gente vai pintar de uma cor. Vou colocar uma cor qualquer aqui, né? O C vai passar a ser essa cor. Vou colocar todas. Se for 2 é outra cor, se for 3 é outra. Você só pode pôr quantas cores quiser. Ok? Eu vou colocar um default aqui. Se caso não for nenhuma das cores que eu coloquei, provavelmente é o 0. Então eu vou querer a cor preta. Joinha. Aqui estou testando, mas ainda não coloquei as cores, né? Vou ter que vir aqui no mapa. Vou aumentar ele para ficar mais legal. Só pode pôr o tamanho que quiser aí. Vou colocar de 20 por 21. Um por causa do caractere nulo. Se não quiser colocar esse negócio do caractere aí, o pessoal coloca com vírgula, né? Mas aí vai dar mais trabalho ainda. Aqui no laço fora a gente tem que aumentar também. 20 e 20, né? Belezinha? Tá aqui as cores, né? Número 3, número 1, número 2. O pessoal desenha à vontade aí. Pera aí, antes de testar, eu vou passar a cor do fundo aqui para preto. Vou testar aqui. Ah, ficou colorido, mas tá meio desproporcional, né? E eu tenho que pintar o mapa também. Pintei ali só as paredes. É só colar aqui, né? Outro switch. Só que dessa vez ele está testando o mapa. J e o I ali. Ok? Tem que colocar ele aqui embaixo do if, dentro do last for. Não pode esquecer. Belezinha? Eu vou tirar essa linha de if aqui, vou colocar ela embaixo do nosso círculo. Ele vai estar por cima, né? Fica mais legal. Testar aqui. Joia, joia. Só que ele está pegando no labirinto. Vou ter que mandar ele lá para cima, para zero. E vou aumentar o tamanho do meu painel, né? Da minha tela. 720 tá bom. Belezinha? A gente tem um mapa colorido e temos as paredes coloridas também. Já dá para entender o que está acontecendo ali, né? Bacana. O pessoal pode pintar o chão também. Fazer a seu gosto. Beleza? Vamos tirar as linhas aqui que eu acabei esquecendo. Primeiro eu vou passar todos os retângulos aqui. O esqueleto dele. Para cor branca. Só esses daqui, né? O
voltar como estava. Tá aqui, ó, a linha branca, tá vendo? E a minha estratégia vai ser a seguinte: eu vou pintar tudo aqui de branco com Fluid Field e depois eu pinto de preto. Aí as linhas vão ficar todas pintadas. Então vamos ver aqui, Fluid Field. Eu vou pegar as posições de dentro do meu mapa. Vou pintar aqui na cor branca. Beleza? Ali como exemplo. Agora eu vou colocar o código todo aí. E embaixo eu pinto tudo de preto novamente. Aí ele inclui as linhas. Beleza? Vamos testar? Joia, joia. As linhas brancas sumiram, as de cima, né? Ficou mais bacana. Joinha. Bom, agora que tá pronto o nosso mapa aí, vamos brincar, né? Eu vou colocar uns sons aqui e vou fazer umas palhaçadas aqui. Vou colocar uma pastinha com arquivos. Vou colocar o som aqui do Doom e o painelzinho, né? Só uma brincadeira. Nosso mapa é de 2D, só tem um plano, tem que colocar mais plano para poder pôr inimigo, etc, né? Para o pessoal ter uma ideia do que a gente fez. Vou colocar o bitmap aqui do nosso painel, criar o sample dos nossos áudios, lembrando que está fora, né? Então é ponto ponto barra arquivos barra o nome do nosso arquivo painel.bmp. A gente faz o mesmo para o nosso áudio, S1 igual a LUD sample, colocar o endereço ponto ponto barra arquivo barra S1.wav. Eu baixei esses áudios aqui do YouTube, o pessoal pode pegar de lá também. Editar ali com Format Factor. Vou colocar o S2, é só copiar e colar. E já vou mandar tocar direto o primeiro som, né? Que é a música. Musiquinha de fundo, só pra gente brincar. Ok? Volume no máximo, tempo normal. E ele vai repetir. Bacaninha. Bom, agora eu vou colocar a imagem. Draw Sprite. Buffer. A nossa foto ali, painel, né? Vou colocar lá embaixo, 540. Deixa eu remover aqui esse printf, não vai usar mais. Belezinha. Bacana. Deixa eu descer mais um pouquinho o painel. Vou colocar aqui em 580. Bacana. Agora eu vou colocar o PY dividido por 2. Se ele der resto é ímpar, né? Então vai ser o número 1. Vou multiplicar ele por 2. Dessa forma, toda vez que ele for par, a gente está andando, o nosso bonequinho vai dar um pulinho, né? Para dar a impressão de movimento. Vou fazer a mesma coisa para a posição X. E a gente vai ter movimentos conforme a gente anda. Só uma tremidinha, né? O pessoal põe a gosto. Vou mudar o sistema aqui para ficar mais evidente. Vou colocar o tempo bem lento, em 500. E aqui na seção dos controles, eu vou remover o key. Vou deixar ele se mexendo direto. Não vai ter mais essa chavinha aqui. Remover tudo aqui de baixo, não precisa mais. E vamos fazer um teste. Bacana, né? Agora ele se mexe quando eu ando. É só um exemplo, né? Aqui na seção dos controles eu vou colocar else if. Eu não posso ir para a esquerda, para a direita, para cima, para baixo ao mesmo tempo, né?
E no final eu coloco um outro else, que é quando eu estou pondo o controle para cima e eu não posso me mexer, quer dizer que eu bati numa parede. Então vou fazer o som dele reclamando aí porque bateu na parede. Belezinha? Para finalizar aí o nosso programa. Beleza? Passear em todo o mapa aí. Chegar ali no final e terminar. Bacana. É isso aí, galera. Isso aí. Espero que o pessoal tenha gostado e até a próxima aí, galera, com mais experiências aí com a linguagem C. Valeu.